Shonang siempre vos han atende con compa Nancy siempre by Tiamber. Pero nunca vos han atende Tadiko. Ahora me dice una vos han un tip Tadiko. Tú rende la para. Tú rende la para. Ahora la para. No vos han stool. No delante de cámara. Eso. Solo digo acá a mí, ¿no? Nancy adelante me hizo trempán. Saca tu suyo una pone pa' fo. Si María también para pa' fo. Ta promedia de mi historia con Nancy ta así gemestí. Antes de con Nancy. No estaba y canta un canción, pero que ahora vos han escucha es palabra beizona, vos han tenido cinta en la back. Es canción que viva Bobo para que bola vuelve por un bruki. Yo me he preparado, vos han. Esto va más fácil, Shonan. Ahora me visa Bobo, Bariki, Bolo, a volver bulum bruki. ¿Tú eres claro? Sí. Ah, well. A bueno, esto va. Bobo. Vos andas la taxi. Va, mira. Bobo, barique, bolo. A volver bulum bruki. Bobo, barique, bolo. A volver bulum bruki. Vamos a animar de cinta. Eso. Ahora, ¿vos sabés qué pasa? Si vos escuchas bien, es prometo que vas a venir a la comida. Antes de dos cosas, que vos hagas el gemestick, que me automáticamente Nancy está en la hambre. Entonces, Nancy está en la hambre y tengo que buscar manera para la comida. Entonces, ella decide de llamar a pegar a Saya. Mío. Entende aquí. Bota bai seca compa cese bai tum un tiki candela pa mi. Ba ba ba! Ela bai, ela llega na casa de compa cese, ela ya compa cese con conchi con huevo bati. Anto banda de conchi tiene un otro conchi con pampuna dei. Ela queda wak. Bom dia, compa Cece. Bom dia, meu. Compa Cece, aqui é conchi de huevo baixê, bem é pampuna. Agora nós papel de huevo. Pampuna. Desse pampuna, que cota bem? Farinha. Não, repa. Repa. Nada outro, repa. Con paciencia está preparar un buen rep y pampuna. Pero mané un buen yu, buen criá de compa Nancy. Pega saya, digo, ¿no? Buen día, compa Cece. Buen día, pega saya. Pega saya su huevo en una cena grande. Cominda, esta mezcos que tata. E cosco e tata mande be assim, mesmo assim ainda. E tô aqui com o compa Cece, tá assim. Compa Cece, começa a ser isso. O que digo, né? Meu boque. Tá manela ali, esse povo muda seu pensamento. Amba. Promete que reaccionar, já ela do nedoso, amba. Contento. E digo, né, dá que compa Cece. Pero papi mandame vir tomar tiki candela. Ela toma sua tiki candela. Su desrescugnan y ella sale na camina. Agua por mesa. Nos gusta cremencha. Que me na camina ella cremencha y rescug. Ahora ella llega la Nancy ventada un stulizo y Nancy ni ta cabisha. O queremos te hasta día ya vino esta se bota llega bota pase rescug. Net boys una niña sin aquí. Mire aquí, comida. Nancy pula, Nancy, que pasa, man, que te come.
E digo nem nemo koski. Resco nota cos pa mucha. Awo. Como go pega saia? Tão bom amigo de mim também. Anto manena bom pa pimenta nosso bisa, nosso saquela que é. E diga tata, si pende grande si, mira que flap. Ela e um wanta nossa que tata digo né, bota cera pro boca, então bota sim a respeitar. Bom, tá conta essa ainda grande. Pero eso se resco que va bon si. Ante pase ti huevo de nje. Si papi! Con você se treina con huevo. Si. Ta vai bi. Compa nasa sali me sora pa cai compa sese. Ela llega net ora compa sese. Acaba di hasa e de last resco. Como um bom yogur só que não está, sempre vai o ruende e ganha o caso. Bota invite a passar para dentro. Passou caminha um para comer. Correto. Que man com paciência, um tantinho de assim. Nanzi a passa para dentro, Nanzi a começar a comer. Nanzi só a comer. Ocho resco. Você é uma parte bala hoje? Esto smak na mira. Pero ya. Que men. Ora res nan se kabis tot su res kug nan. E digo ne, pero compa sese. E coito pidi mas, e compa sese di un tine mas, un ti mas nan si. Pero mi amigo, bo tingo explicami si. Ta unda banya webu paso e temporada ki webu ta scars. Unda basaka webu. Compa sese ari chiki chiki. Bom, essa maneira com o Panassi está sempre de querer insistir. Com o Panassi decidir dizer, onde é lá em Uebo? Turma Arduga, 5 horas, me tabai com o Uebo, seca e colebra, traga biná. Ansi, Sese, amanhã tabai cubo. Mira aqui, não se tomba para casa, não se pode dormir inteira a noite. Foi três horas, não se sali, não se sali curar em casa, para quatro horas, não se sali, não se sali. Cuca, Iago! Boi, Bentani, Sese. O cara bonas prata cinco horas, que men Sese não é real. Sese lanta cinco horas, ela sali para casa tranquila, aí não se sentar e baburico, tá guardê. Digo na gente, bora lá? Não está bem. Na caminha não conversa para chá. Com paciência, chega diante um porta. E de que porta? Bom dia! E porta abre. Na drenta. Ela vira. E de que porta? Boquito! E porta cera. Na começa a pique huevo. Mané na cabe pique huevo. Nana Sali, compa Sese, Adrei, vice porta, bonoci e porta sera. Nancy dita, clá! E cosa aqui, coito dia. Mire que esse seguinte dia ela vai, um semana passa, pero bom mesa. Sempre vai Nancy, se conta da cala, mas não coi mais. Que men? Coleva traga minata, minha mira, correi. O huevo não está barrando de com. Me senti um ele de com, meu huevo. Que men. E colebra traga biná a decidir de baicar trempan. Não se mané um goloso. Já há se coço um costumbre que men. E tem trempan. E biaki. E lá vai com seis bleque querozin. E lá pique. Pero den ese aí, ela tem nos unidos atrás. Ela vira waka. Ata traga binata bin. Jesus sei. Essa aqui tem guarda. Essa onde tem que vai. Ela começa a chorar. Essa aqui tem que passar. Ela parte de lá de porta. Boa noite, bom dia, boa tarde, boa noite. Ai, me duche. Abre, mami, sali.
Nancy Abira, nervioso en Saki Paz. En porra corda, Kike Mesera Bisa. Dense, e digo ne, mané no está bom de nga cosa, eh? E digo ne, mi porta mi douche, amor de mi sol, boa noite coração, abre pra mi sali. E porta, abre de suscreva assim, nada saco com careta. Dá-lhe bom, sube burrico, corre de casa. Llega, sube cama, drume chumbo. Si Maria, não há ni puntra que a passe. Você la compra onde acaba. Nunca mais, compa Nancy, não abai que o huevo de que leva traga biná. Pero compa Cece, sim. Ela segue todo dia, 5, 6 huevos. Passou. Essa é 6, e que leva traga biná. Não está sem de falta ali. Está pensando, está bisabo. Nunca não há se cos de goloso. Então, a la fim, wow!